Inglaterra vai ser o palco para Daniel San subir sua imagem no cinema. Será ele um herói numa disputa final de espadas? Kid, seu palco é o mundo inteiro. Distribuição Columbia Pictures Television. Versão brasileira Herbert Richards. Tomara que a gente chegue a tempo em Londres, Sr. Miyagi. Esse é o terceiro trem que a gente pega atrás da relíquia, Sr. Miyagi. Talvez a gente nem alcance ela. Daniel-san devia tomar aulas com pequena máquina que pode. É, Daniel. Acho que podemos. Olha, aquele é o cargueiro que estávamos procurando, Sr. Miyagi. Agora vamos saber se a relíquia foi mesmo vendida como acessório para estúdio de cinema. Socorro! Ele vai cair! Preciso chegar lá em cima bem rápido, mas como? Daniel-san em pé na própria solução. Senhor Miyagi, o que está fazendo? Ah, mocinho, trabalho na imprensa londrina. Foi um feito heróico que acabou de fazer. Bom, o crédito não é tudo pra mim. Eu aprendi karatê com... Licença, por favor. Hora boa pra comercial. Senhor Miyagi, só um minutinho. Eu salvei a vida daquele cara e nem ao menos me disse bonito feito, Daniel-san. Bonito feito, Daniel-san. Agora precisamos achar relíquia. Eles me consideram um herói. O que há de errado nisso? Nem me deu chance de dizer meu nome. Herói se mede por feitos, não nome. Veja! É o carregamento para o Estúdio Britânia. Parece que é hora de ir ao cinema. Estúdios Daystar, portão 1. Não é formidável, Daniel? Um estúdio de cinema de verdade. Espero que a gente consiga entrar. É para procurar a relíquia, é claro. Está certo. Esperem aqui. Miyagi fala com o guarda.